Salve, rapaziada! Seja bem-vindos a mais um vídeo do Lucão, o melhorzinho de todas apenas. E, rapaziada, é isso mesmo que vocês estão vendo. Hoje é Loud Lucão YouTube apenas, o melhorzinho de todos. E Play Hard, isso aqui não é um pedido, mas se você quiser me chamar pra fazer parte da Loud, pô, tu chama, tá ligado? Mas isso aqui não é um pedido, jamais, eu jamais faria isso. Mas se quiser, tô aí, ó. Joguei aqui no ar, mas eu não tô pedindo nada não, pode ficar tranquilo. Pera aí, não tá a cara da Loud ainda. Bora botar uma skin verde. Eu tenho skin verde? Ah, tenho não, bobo. Tenho não. Pronto, agora o Lucão é oficialmente da Loud. Bora, rapaziada. Primeiro mapa e eu já ia esquecendo, rapaziada. Desce aí um pouquinho e clica no botãozinho que tá assim, tá ligado? Clica no botão do like só pra você ver o que acontece. Mano, acontece um negócio incrível, rapaziada. Eu nem vou falar pra vocês o que que é. Mas se você clicar, tu vai ver. E se tu se inscrever, então... Vixe! Aí tu vai ser avassalador, filho. Esquece. Apenas. Quando tu se inscreve no canal do Lucão, o bagulho fica doido, rapaziada. Vocês não têm ideia do que acontece. Clica aí só pra me ver um negócio. Rapidão, rapidão. Juro pra tu. Clica aí, pô. Clica aí que você vai ver o que, que vai... Mano, tu vai ganhar poderes do nada, velho. Clica em se inscrever e depois tenta levitar um copo. Você vai ver o copo subindo do nada. Caralho, eu sou poderoso. Bora, rapaziada, let's go. Bora focar no vídeo aqui que o bagulho vai ficar doido, hein. Bora, bora, segundo mapa, eu vou mostrar pra vocês como joga nesse mapa aqui, ó. Não vou mostrar não, que eu nasci do lado errado, velho. Esse mapa aqui é muito ruim pra nascer, rapaziada. Esse lado aqui, quer dizer. Lau. Lau. Mas eu ganho, eu ganho. Ó, ó, ó. Tu pula aqui, ó. Tu pula em cima desse pau aqui. Ixi, não pula nada não, rapaziada. Vai andando, vai andando. Ó! Ó! O bagulho bugou, hein? O bagulho bugou, hein? Mas eu vou em primeiro porque, pô, eu sou o melhorzinho de todos. Eu vou pular em cima da cabeça. Ah! Ah! Sai! Ah! Eu tremo aqui sempre, velho. Eu sempre tremo aqui. Lau! Ah, o do foguinho não, o do foguinho de última não. Brincadeira, rapaziada. Eu tô muito bom nesse mapa aqui agora. Vou mostrar pra vocês como é ser o melhorzinho de todos nesse mapa. Ó, tu vem pra cá, aí tu pula aqui. Aí tu pula aqui, aí tu pula. Claque, clus. Era pra ter pulado lá na frente, mano. Errei um pouquinho. Mas calma que ainda dá pra ganhar, rapaziada. É, eu e o palhacinho, um já foi. Um já tremeu, muito ruim. Vem tranquilo, rapaziada, vem tranquilo com o Lucão. Sai, caveira, eu não gosto de caveira. Eu não gosto de caveira. Ah, ele é muito bom, mano. Pô, erra aí na humildade, velho, só pra me ver o negócio. Ah, não! Ah, mano, errei. Ô, oh, ele errou também. Ah, não, pula. O bagulho bugou, rapaziada, travou meu jogo. Eu vou por aqui por baixo, que eu não sou otário. Não. E aí, perde aí, mano. A humildade, rapaziada. Só pra me ver. Oh, eu sou da Loud, mano. Eu sou da Loud. Perde aí, velho. Ai, vai, essa miséria! Caralho! Agora vai, agora vai. Ah, o cara já tá lá na frente já, ovo. Aê! Boa, pelo menos consegui. Mostrei pra vocês que eu consigo. Ó. Bora, bora! É o Loud Lucão, mano. O melhorzinho de todos apenas. Vem tranquilo, rapaziada. Vem tranquilo com o Loud Lucão, que ele vai amassar todo mundo. Vocês não estão entendendo. Já dei três quicadas na cabeça do cara. Ixi. Sai fora, bro. Sai fora da minha frente. Lau. Toma, derrubei 70 cara. Caio MDJ, melhor da janta. Toma. Lau. Toma, já. Mano, eu tô amassando todo mundo. Tô nem aí, filho. Tô nem aí, filho. Lau. Ai, quase que eu erro. Calma, espera aqui. Lau. Oxi. Lau. Errei de novo, mano. Errei de novo. Ah. Ó, isso aqui vocês não sabem, né? Nem eu sei, imagina vocês. Aí, rapaziada, não esquece de entrar no Discord, mano. Link na descrição. Tô tentando fazer um vídeo zerando Block Dash com inscrito, mano. Tá difícil, porque meus inscritos, pô... Meus inscritos é muito bom e eu sou ruim. Aí eu fico trolando toda hora. Eu morro, aí não consegue zerar, porque eu morro! Meu Deus, cara, eu vou perder. Nós não zera porque eu morro, tá ligado, rapaziada? Não, não é que eu, não é que eu morro, velho. Eu deixo o Block Dash ganhar, velho. Você é louco? Ficar zerando o bagulho assim. Ó, isso aqui vocês... Lau! Foi! Tá, 8 pessoas que passam. Não é possível que 8 vai conseguir, velho. Não é possível, mano. Ó a bula do Lucão. Pega na mina do meu irmão. Vem tranquilo. O bagulho vai voltar na hora certa. Boa, Lucão. Lau! Ó.
É 8? É 8? Tá, é 8 que passa, então eu vou tranquilo. Eu acho que é aqui, mano. Eu acho que é aqui, mano. Eu tô sentindo alguma coisa. Ah, era no meio. Tá, 2. Passei, rapaziada. Tamo junto. Dale que dele dole. E ainda vou dar rodo nos otários. Lau! Ó, os caras subindo. Ah, mano. Vem um block dash de última aí, velho. Pô. Por isso que eu fico jogando modo. O modo treino não tem mais, rapaziada. Quer dizer, pode ser que quando eu postar esse vídeo. Calma, eu vou focar aqui, rapaziada. Calmou. Ah! Calma, rapaziada. Eu tenho que ganhar esse aqui, mano. Eu tenho que ganhar esse aqui, rapaziada. Meu sonho é ganhar esse mapa de última, velho. Ô, esse cara aí. Ah, eu fiz a burla toda torta, velho. Mas eu vou ganhar ainda. Eu fiz errado, mas eu vou ganhar. Eu sou ruim, mas os caras é pior. É, vem tranquilo, o Lucão já tem uma coroa nesse mapa. Vem que cano. Aí, parece que a Loud me deu poderes, velho. Já ganhei uma coroa, rapaziada. Loud Lucão tá vindo. O melhorzinho de todos apenas vem tranquilo. Sai, deixa eu dar rasteira. Eita, poxa, eu só vi os caras voando. Muito burro, filho. Vem tranquilo, rapaziada. Vou ganhar em primeiro esse aqui, ó. Vou mostrar pra vocês que eu sou bom, pô. Vou ganhar em primeiro. Para! Não quero jogar mais. Meu Deus, chega de paulada. Que isso, cara? Se empolga não, velho. Pensou perco por causa disso. Mas é louco, perder nesse aqui de 16 é sacanagem, pô. Ó, isso aqui vocês não sabem, né, rapaziada? Não! É! Ah, digo enrolar não! Eu odeio esse mapa, velho. Quer ver? Nasci do lado direito. Esse mapa é o melhor, velho. Não tem condição, rapaziada. O quão bom esse mapa é não tá escrito na face da terra. Não! Boa. Aí, se me dá rasteiro, o bagulho vai ficar doido, hein? Eu não dou rasteiro em ninguém, velho. Ficar dando rasteiro aí nos outros é sacanagem, pô. Ah, não! Ô, mano. Perdi, rapaziada. Perdi, mano. Não perdi não, velho. Alguém vai errar. Eu tenho certeza disso, mano. Alguém vai... Por favor, erra aí, velho. Pô, já tem 70 caras lá na frente, mano. Ninguém vai errar não. Você é doido? Ó, não é possível que tantos caras sejam tão ruins assim que nem eu, velho. Mas eu não sei passar do fácil, velho. Eu não sei fazer o básico do básico. Pô, e aí? Deixa eu passar aí na humildade, mano. Eu tô gravando um vídeo aqui, pô. Passei! É o poder da Loud, rapaziada. Eu não ia ganhar, mas os caras viram. Tá, pô, é o Loud Lucão. Vou deixar tu ganhar. Exatamente isso que aconteceu, rapaziada. Quem tá ligado, tá ligado. Vem tranquilo. Bem tranquilo com o Lucão. O melhorzinho de todos apenas, Loud. Aí, se me dá rasteiro, o bagulho vai ficar doido, hein? Sem rasteira. Mas eu sou muito burro também, cara. É só fazer isso aqui, ó. Por que eu não fiz isso antes, mano? Ô, deixa eu ganhar aí, mano. Eu sou da Loud, velho. Boa. Eu sou da Loud. Ó, erra mais um. Ih, lixo. Eita. Ih, mano, tem como você deixar eu ganhar aí que eu sou da Loud, velho? Eu sou da Loud, vem tranquilo. Aí o Block Dash apareceu ali no cantinho, hein? Será que vem ele no final? Não sei, mas tomara que dê. Ai, como é bom ser da Loud. Já ganhei duas coroas seguidas. Nunca ganhei duas coroas seguidas. Já é difícil ganhar duas coroas no vídeo, imagine duas coroas seguidas. Não, você não tá entendendo. Sabe o que é seguidas? Exatamente, é a mesma coisa que... Ah, o cara desceu o negócio, mano. Quando eu ia fazer a burla, velho. O negócio vai rodar bem na hora que eu pular, quer ver? Mas rodou pro lado certo. Ah, caiu, otário ruim, fraco, lixo, poder. Ah! Oxi, bro! Tá, usei hack, tô de hack. Homem-Aranha instalado. Mano, é o poder da Loud, rapaziada. Eu tô falando pra vocês que é o poder da Loud, mano. Tu quer ter esse poder? Se inscreve no meu canal, rapaziada. Se inscreveu no canal, ganhou esse poder na hora. Você viu isso aqui? Eu já tava morto. Eu saí de lá de baixo e voltei tudo. Ó, tem como você deixar o negócio subir aí, por favor? Ixi, tem como deixar o negócio subir. As ideias, caralho. Sasuke, Naruto. Ó. Lau. Tá, poxa, onde eu ganhei? Ai, laserzinho. Ah, mas é de segunda, velho. De segunda não dá. Aí, esse bagulho de atravessar assim a linha de chegada, rapaziada. Foi um inscrito meu que me ensinou lá no Discord, velho. Os caras é o melhorzinho, os caras me ensinaram várias burlas. Aí quando eu fazer as burlas que eles me ensinaram aqui, eu vou falar que eu que inventei, porque ninguém sabe. Eu sou assim, rapaziada. Eu sou humilde, sempre dando os créditos aí pros meus inscritos. Brincadeira, ninguém me ensinou nada, porque eu já sou muito bom, rapaziada.
Só ensinaram aquele negócio ali. Que, pô, serve pra alguma coisa? Serve muito. Porque os caras vão achar, eita, vou ganhar. Quando vai ver, ele perdeu, tá ligado? Porque ele viu um cara lá antes da linha de chegada. Mas foi legal. Tamo junto, inscritos, que me ensinaram. Vocês são brabo. Lau, lau! Ó, pulou aqui. Isso aqui tá ganho já, rapaziada. Ainda bem que é o Lucão, o melhorzinho de todos apenas. Meu! Sasuke, Naruto. Ó. Ah, para de dar bloco, lixo! Bora. Ali houve um precipito. Sei lá o que, que eu tô falando, velho. Fui meio precipitado, rapaziada. Oxi! Tá, poxa! Pega essa burla, pega! Oh! Errei a rasteira, Lau! Oh! Tá, poxa! Nem eu sabia que dava. Lalix! Toma! Errei! Pega na mina do japonês, Lau! É! Tentar fazer de novo. Ah! Lá! Ganhei. É, o mapa do gelo, o melhorzinho de todos. Vê que vem cá na bolha do Nikovs. Mas eu vou tentar só uma vez, rapaziada. Não vou ficar tentando mão de vez, não, mano. Porque eu quero ganhar, velho. Eu quero vir final de Block Dash pra ver se eu consigo zerar. Lau. Pessoal, acerto de primeiro. O bagulho já vai ficar doido. Lé. Let's go. Ó, tu vem aqui, ó. Aí tu dá só um pulo, rapaziada. Seu boneco vai deitar, aí tu pula e plau. Let's glau. É! Ah! Olha esse soco! Calma, eu vou fazer alguém perder, ó. Fica vendo. Parei. Não, calma, ainda dá. Calma, é tu que vai perder. Não, eu que vou perder, velho. É. Ah, mas não vem Block Dash. Ô, laser ali do lado. Vem um laser, um Block Dash. Ô, Garena Gamer. Mano, eu não sei o nome dessa merda, velho. Aí, tem como vocês mandar a atualização aí que só... Ah! Nossa! Ai, machuquei meu pé. Bati meu dedinho na quina. Vai tomar... Ai, tá doendo muito. Ah. Mas enfim, deixa... Nossa, mas tá doendo muito. Meu Deus, que desgraça de cama. Ô, Kitikita Games, tem como você botar final, toda final, só pode Block Dash e Laser. Não existe mais outro mapa na final, entendeu? Muito obrigado. Ai, mas tá doendo muito. Nossa, mas fez um calo, um calombo, meu amigo. Tá, eu vou morrer. Mano, eu fiz um calombo muito grande, rapaziada. Mas bora focar no vídeo, o que importa é o vídeo. Aí, rapaziada, deixa o like aí pra mim comprar um remédio, porque infelizmente eu fiquei sem pé. Pula. Pulou, vem tranquilo. Aê, tudo por causa da Garena. Garena! Foi a Garena quem inventou os Tumble Guys, rapaziada. Quem discorda é otário. Mas enfim, aí, por causa de vocês, eu acabei de quebrar meu pé. Então vocês me devem um pé novo. Muito obrigado. Esse jogo ficar atravessando as coisas. Do nada, velho. Do nada. Lau. Ladies and Derman, Lau. Aí, tem como tu. KTX insano. Não, pega na mina do Solano. Lau! Agora vai. Lau! Oh, deixa eu passar, miséria! Olha lá, que bobão. Olha aqui, bobão. Olha o bobo. Vem pra perder, velho. Oh, filho da... Olha, mano. Aí, tu chama Lucas, velho. Tu é meu xará, irmão. Tu vai ficar com essas brincadeiras? Toma, otário. Passei rápido que nem... Nossa, e se eu fazer ele perder? Vai ser muito legal, tá ligado? Aí, rapaziada, achei um jeito de mostrar o calombo. Se liga, rapaziada. Ó, olha isso aqui. Tá. Mano, bateu com tudo na cama, filho. Falei, tá, pô, doeu muito. Ainda tá doendo. Então deixa o like aí, mano. Passará meu... Quando você deixa o like, meu pé sara na hora. Então deixa o like aí, por favor, mano. Passará meu pé, rapaziada. Por favor, tá doendo. Mas agora, isso aqui passa... Oxe, o PGC Lucas passou. Oh, mas eu joguei lá atrásão, velho. Lau! Quase eu dou uma cabeçada na bola, velho. Pulei bem na hora que a bola veio. Nossa, eu sou muito bom, velho. Não dá, rapaziada. Não dá. Quando o cara é muito bom assim, não tem condição um negócio desse. Lau! Sasuke, Naruto! Ô, tô errando esse negócio da hora, velho.
Vrau. Oh, quase eu entrei pro fundo do mar. Ih, final de lá. Ah, mano, não veio um block dash de final. Uau, deixa eu pegar no seu lau. Bora, rapaziada, let's go. Já dá um pulo e um dash, uma rasteira. Não tem como dar rasteira porque ainda não liberou. Pega na mina do meu avô. Pulou aqui, pulou cá e pulou tudo. Ai, se eu acerto esse pulo, o bagulho ia ficar louco, hein. Eu já ia pegar uma vantagem insanamente. Cala a boca, cachorro. Lau. Lau. Ai, eu sou muito bom. Ai, esse jogo tá na mal. Eu não tô vendo nada. Eu não tô vendo nada. Ah, mano. Ah, mano, esse jogo tá na maldade, velho. Esse jogo tá na maldade, cara. Olha lá, o cara já tá lá na Bahia já, mano. Olé! Sasuke Naruto! Oh, deixa eu ganhar aí na humildade, mano. Só pra me ver. Eu sou da Loud. Ei, caveira branca, eu sou da Loud! Ó! Oh, nova burla! Ah, já tem um Nitorrico lá na frente, velho. Ó o cara lá, ó. Ó o cara lá. Ah! Bom, rapaziada, esse aí foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado, não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal, comentar alguma coisa aí pra ajudar o Lucão e meu Instagram, rapaziada, descrição, mano, dá uma olhada na descrição, tem o Instagram, tem o Discord, tem tudo pra vocês, uau.